Meu nome é Alexandrina, eu tenho 63 anos e que eu vim da Bahia para aqui, para São José dos Campos. Minha irmã morava aqui, daí ela me chamou para vir para aqui. Ou eu vinha para aqui, ou eu ia para Salvador. Aí, por causa dela, eu decidi vir para aqui. Vim porque eu separei do marido lá e eu queria que as meninas estudassem. E lá não tinha como as meninas estudar, que trabalhava muito na roça. Então, como eu não estudei, porque eu só sei ler um pouquinho. E aí eu tinha a maior vontade delas estudar. Aí eu disse, não, então eu vou para uma cidade grande que eu possa trabalhar e criar elas estudando. Mas foi difícil criar elas aqui. Mas pedindo a Deus todo dia, Deus me ajudou que eu conseguia criar elas. E aqui está todo mundo criada. Mesmo como empregada doméstica, consegui as três se formar, só uma que não se formou. Mas porque essa que não se formou, ela sempre trabalhava para me ajudar com as outras pequenininhas. Passei assim, não passei fome, não passei frio, com toda a coragem que eu tinha, que eu trabalhava de segunda a sexta para pagar aluguel e sábado e domingo eu ia trabalhar para fazer compra para elas, para não faltar nada e nem pedir para ninguém. Aí eu gosto daqui por causa disso, porque foi aqui que eu consegui criar minhas filhas e elas estudar. Aí eu pensei assim, quando eu aposentar, eu vou embora para Bahia. Mas por causa das filhas, eu não tenho coragem de deixar as filhas aqui e voltar para Bahia. Aí continuo aqui até o dia que Deus quiser. É. Foi aqui que eu consegui tudo. Consegui até comprar uma chácara que eu não tinha. Eu tinha casa lá na Bahia e aqui eu consegui comprar um lugar que eu adoro, que é aqui em Taquari. É, uma casinha de barro, tem a outra casa lá em cima. E sempre sonhei. Consegui, eu fiz uma capela, que eu pedi para Deus também fazer a capela, porque eu sou muito católica. E tudo que eu quis eu consegui aqui em São José. Comecei a trabalhar, eu tinha 10 anos. Colocava eu para fazer muita comida, muito doce, que eu sei fazer muita comida e muito doce. Hoje em dia, doce, o único doce que eu não gosto de fazer é doce de goiaba, porque ele pula muito. Eu adoro cozinhar. Já fiz vários pratos, comida da Bahia, faço acarajé, maniçoba, um monte de comida eu sei fazer. E não saiu da cabeça isso aí. E olha que eu nem sei ler. Aí, se eu ver qualquer receita, eu já gravo na cabeça. Precisa de mais gente que olhe para os pobres. É isso que eu quero. Que cuide das crianças, dos velhinhos, que a gente vê muita criança abandonada. É isso que eu quero. E que cuide das pessoas que estão na rua. Porque tem dia que a gente passa e vê tanto sofrimento. Isso que eu quero para São José. Que não abandone o São José, porque aqui tem muito recurso e não precisa deixar abandonado. Tem que ter coragem, tem que ter muita fé em Deus, chamar muito por Deus. Às vezes a gente está cansada, mas Deus dá força e coragem, porque nós precisamos disso aí. E sem Deus a gente não é nada. Muita, muita determinação, porque senão não consegue nada, minha filha. Tem que ter muita determinação, levantar cedo, pôr o pé na frente e seguir, porque senão não vai. Lute porque consegue. Tem que começar a trabalhar e ter paciência com a vida porque consegue. Aqui em São José tem muito serviço. Na minha época tinha muito. Eu nunca fiquei sem trabalhar, mesmo como empregada doméstica, nunca fiquei um dia sem trabalhar. Então aqui tem muito serviço. Todas as pessoas que vier para cá luta porque consegue, mas tem que lutar, tem que trabalhar, levantar cedo e ir à luta.
Não pode ficar de braço cruzado, porque nada, se a gente ficar de braço cruzado, não consegue nada. Mesmo com todo o sofrimento que eu já passei, mas sofrimento não paga conta. A gente tem que rir e pedir para Deus e continuar a vida assim, rindo.